room. Don't give me that good bullshit. We'll be right back.
pessoa igual, é? Tem. Final sim, porque o final morre igual. Caralho, velho. É verdade, aí o cara enrola. Caralho. É sério, pô. O final morre no verso já, pô. Não pode fazer isso, não. Mas morre é que tá... pra Zito cantar já, pô. Caralho. Tá ligado? Mas é que tá. É porque... É porque...